O que tá fazendo aqui fora? Chamando você pra uma partida de desafio convocatório. Tá na hora de você enfrentar um adversário de verdade. Fora da aulinha de feitiços do Ronen. Desafio convocatório não é só um jogo. Requer habilidade. É um teste de coragem para bruxos e bruxas. O que me diz? Eu topo. Vamos lá. Brilhante. Desafio convocatório. O jogo que sempre muda. Ai. Maldita varinha. Aqui. Já vi piores. É tudo uma questão de jeito. Essa vai ficar na história. Quero ver bater essa. Akio! Nada mal. Nada mal. Espera, eu ganhei? Eu ganhei! Partindo para outra aventura, é? Vamos jogar... Desafio convocatório. O jogo que sempre muda. Simples assim. Aqui. Deixei você acertar essa. Minha varinha escorregou. Ai, pura sorte. Ai. É tudo uma questão de jeito. Vai ficar na história. Parabéns, você me derrotou. Foi pura sorte, só isso. Qual é, Leandro? Não precisa disso. Tá, você tem talento. Mais do que eu, pelo menos. Vou falar pros outros que você consegue continuar jogando. Os outros? Perdi 7 partidas seguidas para Samantha Dale. Os outros alunos que jogam desafio convocatório achavam que, se não conseguissem me vencer, eu não seria páreo pra eles. Anime-se, Leandro. Você vai melhorar se continuar praticando. Acho que tem razão. Vou falar pros outros que a sua coragem foi testada e que você passou.
O que está aprontando agora? Revelio. Bom te ver, jovem colega. Revelio. Lumos. Está você se escondendo de mim. Eu sei. E pegando livros perigosos.
Coração? Quer dizer, silêncio. Chega! Peggy, talvez varrer o pátio seja mais produtivo para você. Quem, eu? Usar vassoura, sem ser pra voar? Exato! E que isso sirva de lição para todos vocês. Área proibida significa área proibida. Ah. Oh, me sinto uma velho. Incêndio. Velho. Revelio. Agora que recuperei minhas bexigas, estou pronta para qualquer desafio. Se encontrar algum. Akio! Levioso! Revelio. Levioso. Revelio. Revelio. Sou eu, Garrett. Revelio. Você estava me chamando, Gareth? Ah, sim. Depois que você me ajudou com a pena de fio 1 em poções, achei que seria a pessoa certa para me ajudar. Sabe, eu tive uma ideia para uma bebida inspirada nas delícias gasosas, mas falta um ingrediente essencial. Você e as suas misturas. Não sei como você inventa essas coisas. É um dom, de verdade. Então, acho que o ingrediente essencial das delícias gasosas são ferrões de gira-gira desidratados. Soube que tem um estoque deles no porão da Dedos de Mel.
Eu mesmo iria, mas a minha tia Matilda está de olho em mim. Acha que eu preciso me concentrar na aula de poções por uns tempos, não nas minhas misturas. Eu quero que você siga uma passagem secreta até o porão da Dedos de Mel e pegue alguns ferrões de gira-gira desidratados pra mim. Parece bem simples. E quem não gostaria de ir a Dedos de Mel? Ah, perfeito. Obrigado. A passagem está escondida atrás da estátua da Bruxa de um Olho Só, no corredor do terceiro andar. É só tocar com a varinha e dizer Descendium. Ninguém pode comprar os ferrões de gira-gira desidratados pra você? Não estão à venda. E nunca se sabe quando o porão vai estar trancado. Então, o caminho seguro para entrar e sair é por uma passagem secreta. Você tá me pedindo pra roubar uma loja? Nossa, parece até que eu pedi pra você roubar Gringotts. A Dedos de Mel tem de sobra e eu só preciso de alguns. É um ingrediente de doces. Não vai fazer falta, acredite. Vou ver o que eu posso fazer, Garrett. Tá bom. Se você me ajudar, será a primeira pessoa a provar minha mais nova mistura. Vou tentar convencer o Amit a me ajudar com a lição de poções. Quem sabe minha tia me dá uma trégua. Tenho que pegar os ferrões de gira-gira desidratados pro Garrett terminar a última mistura. Revelio! Não deve ser difícil achar uma estátua de bruxa de um olho só. Você aí! É, você! Faria a gentileza de me ajudar com uma coisa? Parece que essa é a estátua certa. Qual é mesmo a senha? Revelio! Douglas deve a reputação dele a você. Descendium! Nossa! Quem diria que isso estava aqui embaixo? Revelio! Um elevador. Posso usar para descer, mas parece quebrado. Repare. Acho que isso deve resolver. Revelio! Revelio.
Esse castelo sempre tem uma surpresa nova. Revelio! Incêndio! Revelio! Incêndio! Revelio! Reparo! Acabei me perdendo. Como eu vou sair daqui? Levioso! Revelio! Eu preciso passar por isso. Levioso! Revelio. Levioso. Revelio. Incêndio. Reparo. Levioso. Revelio. Incêndio. Reparo. Levioso. Tem alguma coisa bloqueando aquela plataforma. Accio. Levioso. Na mosca. Revelio. Essa deve ser a saída. Revelio. Ah.
Tenho que achar um jeito de abrir aquele portão. Revelio! Incêndio! Revelio! Que cheiro gostoso. Devo estar perto da Dedos de Mel. Revelio! Hogsmeade, aí vou eu. Dedos de Mel? Sinto cheiro de chocolate. Tá, onde vou encontrar ferrões de giragira desidratados para o Garrett? Revelio! Tem os ferrões de giragira desidratados. Vamos ver o Garrett. Nem imagino qual será o resultado dessa nova mistura. Reparo. Akio! Revelio. Revelio! Oi, Garrett. Trouxe os ferrões desidratados de Giragira. É sério? Incrível! Foi um prazer. Pode pegar. Isso é brilhante! Não vejo a hora de começar. Obrigado de novo. Eu te aviso assim que preparar minha primeira cerveja de delícias gasosas. Eu sempre disse que viajar faz bem para a mente. Revelio.
Revele-o. Thank you.
Revele-o.